apesar de estar jogando Watch Dogs 2, vamos ver aqui nas câmeras. Então, foi mal comercial. Então, né? Tô mostrando como que joga aqui. Não, sendo que nem pras câmeras, velho. Aqui, ó. O bagulho fica doido. Outro frente ali, tá vendo ali, ó. Bem ali. Eita. Eita. Ele, ó. Passar de câmera, velho. Vou fechar de porta aqui, tirando. Tá cozinha aqui, velho. Não fechar. Fecho essa. Cadê o lugar onde que o cara tá, velho? O cara saiu. A Chica. Não tem ninguém aqui. Começado caramba. Foi uma pena comercial aí, porque. Pular aqui logo uma vez. Tem ninguém aqui. Ó, o Fred. Ah, eu consegui. Uma hora da noite. Eita, olha lá, tá vendo lá, né? Então, olha aí, agora tá ali.
esta parte aqui. Nossa, cara. Cadê o cara? Não, morri. Falou, pesada. Morri aqui, né? Tá ligado?